What am I supposed to do to make it right? Someday, when all the trouble's been far away, what am I supposed to do to make things right? To make it right, to change the time, to make it fine, nothing to hide. If it won't, never mind. So never mind faces, voices or races. If you need a raise, your life. So never mind faces, stories and places. You're all I need to be alive. You're all I need to be. Espera aí. Primeiro que tudo, tu és o Gustavo. Gustavo? Exato. Gustavo Caldeira. Caldeira, vens de onde? Vila Franca. E vieste a propósito, respondendo ao rapto que te foi lançado pela Rita e pela Solange. É verdade, não? É verdade. Explica logo o que aconteceu. Eu vou explicar para quem não viu o CC ontem. Então, isto foi mais ou menos assim. Na segunda-feira, o Gustavo liga-nos, como espectador assíduo que é, e eu e a Solange falámos com ele, e ele disse, ai, tal, eu componho umas músicas e coisas. E eu disse, então, se compões umas músicas, agora nós estamos aqui para te inspirar. Tu amanhã ligas-nos outra vez, porque estava eu e a Solange novamente, e mostras a música que compuseste, dedicada a nós. Entretanto, o Gustavo ligou e tocou-nos uma música dele. Era e cantou-nos. Não era minha, era... Não era tua. In My Life, dos Beatles. Traíste-nos. Ele não conseguiu compor, nós não fomos inspiração suficiente. Eu disse isso, disse em direto. Então, eu disse, epá, então amanhã vais estar aqui a falar da tua música de eleição ou de uma das músicas que mais te marcou, de uma das letras que mais te marcou, porque é esse o tema. Ele aceitou o desafio e veio cá e vem munido da sua guitarra para tocar aqui um bocadito connosco. Mas tu tens uma banda? Eu estou agora a trabalhar um projeto de fazer uma maquete e estou a convidar alguns músicos. Tem sido um bocado complicado, mas... Tu és de? Pelo Franca. Pelo Franca. Já que estamos a falar de música e de letras especiais, tem assim alguma... Eu sei que tu gostas muito dos Beatles, que são uma grande inspiração. É verdade. Sabes que um cabelo do John Lennon valeu 600 e tal contos? Foi vendido por 600 e tal contos. Notícia por notícia. É verdade. Um fio de cabelo. Um fio, 600 e tal. Mas o que eu gosto mais da notícia é que o fio de cabelo tinha um certificado de uma empresa britânica a assegurar que aquilo era do John Lennon. Aí nós tudo bem. Repara o que pode ganhar o pessoal do metal. Repara o dinheiro que está ali. Pá, pensem no negócio. Num cabelo como o do António, por exemplo, aquilo são milhões e milhões de contos, pá, aquilo... Quem era o John Lennon ao pé do António Freire? Não, pergunto. Eu tenho vários certificados, isto é verdadeiro. Sabes que tenho uma teoria sobre... Este cabelo é meu, isto é do John Lennon mesmo. Pois, compraste isto todos e compuseste esta bela cabeleira. São uns bilhões. Não, tu tens vários. Tu tens aí John Lennon, tens aí Robert Plant. Exatamente. Que é o que... Tenho o certificado comigo. O Robert Plant ficou careca, depois chegou, foi fazer um tratamento. Quem quiser. Robert Plant. E ele... Bem, não, mau, não é? Gustavo, alguma letra que tenha marcado mais na tua vida? Epá, são várias. Eu, por acaso, gosto bastante de compositores do qual têm letras bastante boas. Agora, para estar a falar de alguns, Lennon, David Bowie, Bob Dylan, Jim Morrison também era muito bom nisso. Pá, toca lá não consigo. Uma coisa assim que tenha inspirado especialmente. Toca lá para a gente. Não te faças rogar. Nós temos a pedir às pessoas que foram para cá para cantar um bocado. Estás aqui no estúdio e vais ter que tocar e cantar. Tens lá os teus amigos todos a ver e tudo, aquela cena positiva. Algumas pessoas. Então vá. Blackbird dos Beatles. Blackbird dos Beatles, é um clássico. Seu, no álbum branco. Blackbird sing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arise. Blackbird sing in the dead of night.
take these broken wings and learn to fly on your life. You're only waiting for this moment to arise. Backward fly into the light of the dark black night. All your life, you're only waiting for this moment to rise. I said, you're only waiting for this moment to rise. You're only waiting for this moment to rise. He's the man. Isto marca-te porquê? Remonta a algum momento na já tua vida? Não, é uma das canções que eu considero mais bonitas dos Beatles e qualquer uma delas traz um pensamento, muitas coisas que sinto quando as ouço. Tu és do género de ter tipo, os discos todos dos Beatles? Tenho tudo, incluindo Bootlegs. Então vais ver o Paul McCartney ao Rock in Rio? Pá, espero que sim. Nós temos uma surpresa para ti, temos Paul McCartney em estúdio. Já saiu, não, já saiu. Tinha que apanhar o comboio em Passo de Arcos para depois. Já saiu. Epá, Gustavo, muito obrigado por teres vindo. Epá, foi uma honra para nós recebermos. Epá, boa sorte para o teu projeto musical. Obrigado. Epá, e aparece sempre que quiseres. Tá bem? Ok, então. Obrigado. Continue palmas para ele. Falar connosco. Obrigado. E agora, António Freitas. Olá. Por acaso, epá, eu queria ter feito uma pergunta a ele. Então faz. Porquê os Beatles? Porque os Beatles e Bob Dylan? Com a tua idade não é muito normal. É pá, Bob Dylan eu apareceu, não é dos meus favoritos. É pá, não sei, foi algo que ocorreu descobrindo. Mas quem é que mostrou esses artistas, por exemplo? Eu descobri por mim. Sozinho? Desde cedo que, quando comecei a conhecer o trabalho dessas bandas, quis aprofundar mais um pouco. Muito bem, é pá, sim. E fiquei fã, pá, até hoje. Acho muitíssimo bem. Tenho uma teoria em relação aos Beatles, que eu acho que os Beatles já são incorporados no código genético das pessoas. Os bebés já sabem as músicas. Já sabem as músicas. Os bebés quando nascem... Eu tenho um filho de 8 meses e apanhei no outro dia Yesterday. Ele ainda não sabe dizer nada. Mas, sério? Yesterday. Então, o que é que se passa? Tchá, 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 porque fui apanhado. Mas, hoje... Não, mas é interessante. Ou não. Meu Deus, eu estou impressionado com estes penteados. Olha, vês? O dinheiro que se ganhava aqui. Exatamente. Olha o dinheiro que se ganhava aqui. Mas esse... Se o fio do John Lennon, o fio de cabelo vale quase 700 contos, repara. Meu Deus. O Marty Friedman estaria rico, mas... Sendo que John Lennon está mais ou menos assim agora. Ele já cortou a cadeira. Não, o humor negro. Ok. Vais-nos fazer o quê hoje? Para já vamos começar pelos 36 Crazy Feasts. São uma das...